Aô, meu povo! Aqui, quem não foi ainda no meu perfil aqui no YouTube, já corre lá que tem um vídeo novo, espetacular pra vocês aí. Tive que limpar minha bananeira pra plantar um milho, gravei isso tudo pra vocês. Então, já entra no meu perfil, acabei de publicar agora, 7 horas da manhã no domingão. Então você já entra aí, já confere, já compartilha, já comenta, já curte. Já ativa o sininho, né? Se você é inscrito no meu canal, não tem o sininho ativado, né? E você que não é inscrito, já se inscreve, né? Certo? Que Deus abençoe todo mundo, meu povo.